vídeo de hoje. Vamos fazer uma lasanha. Esse som daí, mano, tá, poxa, tá uma... E pra quem acha que lasanha é fácil, não é fácil não, mano, é difícil. Não, né? Vamos fazer aquelas de caixinha, vamos fazer do zero. É, porque teve um vídeo que a gente fez aí, você fica reclamando. Ah, você quer uma lasanha de verdade. Mas antes da gente começar a fazer, a gente tem que fazer uma coisa. Lembramos que a gente não sabe fazer lasanha. Exatamente isso, então a gente vai pesquisar aqui no YouTube como que faz pra anotar os ingredientes, mano. A gente não sabe os ingredientes, como que faz, que elas ficam... Eita, acho que é forno, mas não tem forno. Ah, tem o forno... Ixi! Tem forno, mas acho que é no forno. Então, mano, a lasanha é feita no forno, só que... Onde é que tá o forno aqui, mano? Não tem forno. Não tem forno aqui. Vamos ver no YouTube como é que faz lasanha, porque vai que é no micro-ondas, vai que... Só que o micro-ondas é pequeno, é só pesquisar, é lasanha de micro-ondas, como fazer do zero, sei lá. É o seguinte, mano, pra fazer lasanha de micro-ondas vai ter que ser uma lasanha muito pequena, né? Então eu tô pensando aqui, a gente vai ter que comprar a vasilha pra fazer... Mano, qual é a pessoa que inventa de fazer lasanha, sendo que não tem a vasilha de fazer lasanha, não tem o forno, não sabe fazer... Não tem os ingredientes... Tinha que ser nós, né, mano? Tinha que ser Lidia, o desastre da cozinha brasileira. Mas né, eu acho melhor a gente tentar pesquisar no YouTube, porque vai que... Então, vamos pesquisar como é que faz esse trem aqui, né? E é isso, gente. Vamos ver. A gente vai dar um jeito pra fazer essa lasanha. A gente vai ter que comprar tudo. Vai ter que arrumar alguma casa de alguém pra gente poder fazer. A não ser que a gente vá lá na casa da tua mãe. E lá também não tem forno. Não tem forno? Eu acho que não, porque ela usa cooktop. Vixe. Vamos perguntar, porque vai que ela tem. Eu não lembro se ela tem forno. Se a mãe da gente não tiver forno, a gente vai ter que fazer na casa da minha prima. Então a gente vai fazer a lasanha aqui, vai comprar os ingredientes aqui, vai comprar a vasilha aqui. E vamos ter que ir pra outra cidade, porque elas não moram aqui. É, mano, que rolê. Esse vídeo de hoje vai ser o rolê, mano. Vamos pesquisar aqui olha, como olha fazer... Olha o que tá pesquisado lá, Manuel Gomes. Manuel Gomes, o auge do momento. Esse aqui tá auge, mano. Tomate. Pimenta do reino. Pimenta do reino. Ah, eu acho que é frango, né? Frango. Coloca. Pera lá. Aprendemos tudo, nós pegamos todo o tutorial, só que tem um problema. A receita que a mulher tá me ensinando aí é muito diferente da receita que eu aprendi com a minha prima a fazer. Eu nem sei fazer receita, então eu nem sei como é que faz. A Jamie tá voando, porque eu tô falando que tem um macarrão que é específico pra lasanha que a gente usava, só que ela nunca viu, né? Macarrão pra lasanha, diz o Eli. O importante é que é a lasanha, que é muito bom e, por sinal, é a minha comida preferida, mano. Ó, a minha comida preferida é lasanha. Quer me dar um presente? A minha purê de batata. Quer me dar um presente? Me dá uma lasanha, que aí, mano, fica muito feliz. É, todo lasanha é muito top, lasanha é vida. Pegou tudo. Lasanha! Apolo, tu vai querer comer lasanha, mano? Tu vai comer, né? Dá a minha lasanha. Dá a minha lasanha. E agora a gente tá indo lá comprar, mano, os ingredientes, a vasilha, comprar tudo. Só não cara, vai que nós esquecemos alguma coisa ali. Bora ver mais 10 vídeos do YouTube. Não, tá bom. E vamos lá, né? Partiu, bebê. Partiu comprar tudo. Mano, agora ela tá ligando pra mãe dela pra ver se a mãe dela tem forno, né? Pra gente poder levar a lasanha pra lá, né? É, e fazer lá. A senhora tem forno aí? É o que, gente? A senhora tem forno aí? É, era pra gente fazer uma lasanha aí. Porque aqui, é porque eu e o Eli inventamos de fazer uma lasanha. Mas aí no meio do vídeo, nós percebemos que não tem forno aqui em casa. E aí, como é que vamos fazer a lasanha? Então tá, vamos então, fazer pronto, aqui. Então vai fazer e leva aí. Isso, tchau. Só tem um problema, mano. Okay. A gente desceu até aqui e adivinha o que a gente esqueceu. Ah, não, vou voltar lá não. A chave do carro, como é que a gente vai, mano? Ah, vamos não. Lá. Deus me livre, mano, aí tem amnésia. Toda vez todo é isso, vídeo, palhaçada. Todo vídeo é essa palhaçada do Eli. Minha não, mano, não é. É porque eu fico tão preocupado no vídeo, mano, que eu esqueço dos bagulhos. Aí só venho gravando e esqueci da chave do carro. Prontinho, mano, agora. Não esqueceu mais de nada? Não, só meu juízo. E a minha dignidade também. E a nossa alma. Juízo e dignidade. Quem assistiu o vídeo do Nicolândia vai entender o que estamos falando. Nossa alma ficou, mano, no parque do Nicolândia. Até hoje eu não encontrei ela. Tava no Nicolândia passeando assim. Agora vamos, né? Partiu, bebês, comprar tudo, ingrediente, comprar vasilha, comprar aí o forno, pega o forno tudo, não. Esquece de tudo. Pensa no lado bom. A gente não vai poder tocar fogo hoje na tua casa, porque é. O forno vai casar tua vai mãe. Vai ser a casa da minha mãe. Aí pronto, vamos só fazer. Partiu. Aqui é cantor. It's time to look at the enemy. Look in the mirror. E olha que beleza, mano. A gente chegou. Pô, nossa sorte, o carro saiu e deixou a vaga livre pra nós.
agora eu vou olhar este chão de dentro. Não, parece dois doidos, cara. Dois doidos. Meu Deus do céu. Caneta azul, caneta. Toda coisada pra sair do carro aí, mano. Também, né? O péssimo motorista estacionou o carro tudo doido, né? Aí, olha. É. Mano, então, esse aqui é o macarrão que a gente viu lá no vídeo. A mulher usa esse macarrão aqui, que é próprio pra lasanha. Só que eu aprendi com a minha prima que dá pra fazer com esse macarrão aqui, ó. Esse eu aqui que é o macarrão que ela usa pra fazer lasanha. E fica muito top, mano. Vamos fazer com esse macarrão aqui. Ele é R$10, é o semola, R$10. R$10, esse daqui, olha, R$14,99. A mesma coisa, mano, esse macarrão vai dar o mesmo gosto. Vocês vão ver na hora. E aí, mano, vamos levar dois, né? Pega mais um aí só por garantia. Vamos levar dois, porque sabe como que nós é cagado, né? Dois macarrãozinhos de lasanha, bebê! Lasanha, cebola, falta cebola. Cebola, alho, tomate pimentão, sal. Vamos procurar o resto agora dos ingredientes, né? Então, mano, a gente anotou tudo que a mulher falou lá no vídeo. Mas a gente esqueceu de uma coisa. O principal, o frango. Né? Então a gente vai ter que comprar aqui um peito de frango, vai ter que cozinhar, desfiar, temperar pra poder fazer tudo. Gente, uma vez eu vi no mercado um frango desfiado, mas não era nesse mercado, mas eu vi em um mercado frango desfiado. Então eu acho que existe frango desfiado. Vai que aqui tem, né, mano? Vamos ver se nós achamos que esse vou tal desse. Ali. Vamos ver se nós achamos. Vamos perguntar lá do cara. Caraca, tô achando desfiado. Falei, que tinha. Vai levar dois. É dois, vamos levar dois. Não. Dois só pra garantir, mano. Porque é lasanha, né? Aqui tá achando muito pouquinho. Caraca, que vida de preguiçoso boa, mano. Tudo desfiado, tudo feito. É. Só esquentar e pronto. A Jimmy falou do frango desfiado e a gente conseguiu achar. Vamos levar dois. Eu falei uma vez, eu vi um frango desfiado. Eu fiquei, oxe, veio de frango desfiado. E aqui tinha, né, mano? Então aqui, vamos levar dois frangos desfiados pra gente fazer essa lasanha aí, né, mano? Vamos pegar agora pro cheiro verde e pro salsinha. Cadê a câmera? E pra salsinha. Cheiro verde, salsinha. Salsinha? É, salsinha. Que nome feio. Parece calcinha, né? É, calcinha. Isso, vamos pegar a cebola e o queijinho. Como que legal, tá bom ele. Tem que ver se ela não tá batida ou mole. Essa tá perfeita, né? Se ela, é, tá perfeita. Se ela não tiver mole, porque não presta. Não mole, não presta. Falta só o queijo e um presunto. Queijo e o presunto, mano. Um levador desse, né? Fechou, vamos pro caixa. Mano, o que acontece? A gente já fechou os ingredientes aqui de cima, que é pra fazer o frango. Pera. Lá em casa tem tudo desses aqui, ó. Margarina, um pouco de alho, três colheres de farinha de trigo, leite e sal. Lá em casa tem. Aí a bonita não pode ver um molhinho, né? Que já veio pegar aqui, ó. Eu estava à procura de um molho de alho. Mano. De alho não, de esse negócio verde. É, porque a gente vê isso aqui muito em lanchonete, mano, pra comer com hambúrguer. Isso aqui é muito top. E, tipo, já tem da Riz, mano, que é uma marca top pra caralho. Então a gente vai ter que levar, tem que levar. Porque é muito bom. R$110, R$2.000, meu e dela. Pois tudo é. Por uma lasanha, tudo por entretenimento. Agradeçam, viu, bebê? Tudo pro vídeo ficar legal. É, tem que ficar legal o vídeo. Eita, caminhão, filha da mãe. Eu tava conversando com ela, velho. É o tanto de tempo que a gente vai adiantar com esse frango desfiado. Porque eu tava lendo a embalagem, mano. O frango desfiado, ele é pré-cozido. Ou seja, a gente ganhou um tempo do caralho. Porque a gente não vai ter que ficar. Acho que eu morri. Toma, tô te ajudando. Eita, caramba, eu! Sozinha, botou os bagulho pra dentro. Toma de um teu. Tá com raivinha, tá com raivinha. O tanto de tempo que a gente vai ganhar, porque, velho, a gente vai ter que comprar o frango, ter que botar pra ferver na água, desfiar, bater no liquidificador. Até todo... ficar desfiadinho, temperar. Toda uma farofa que a gente ia ter que fazer, mano. E agora o franguinho já tá aqui, olha, só no ponto. Só no ponto de... temperar e fazer um... Só temperar e fazer, então vamos ganhar um tempão. Então partiu, né? Vamos fazer esse franguinho, né, Jeffy? Partiu. Não posso mais esperar. Falta o girinho, vem, falta o girinho. Vou pegar as coisas e meter o pé, né, mano? Vou pegar só isso aqui, mano. O resto tu se lasca aí pra carregar, viu? Boa sorte. Tchau. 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 Quem diz que não vai levar tudo? Vai levar tudo sim. Aqui quem manda sou eu. E é eu. Que merda é essa, velho? Meu Deus do céu. Prontinho, bebê. Chegamos. Vamos meter marcha, mas antes da gente começar, mano, vamos arrumar essa bagunça aqui, esses restos mortais de comida, né, dona Jean? Né, dona Jean? Por que tu não arruma isso aqui, dona Jean, filho? Hein, Apolo? Por que ela não arruma, hein, Apolo? Tu não deixa, né? Vamos arrumar esse trem aqui pra gente poder meter marcha. A melhor lasanha do mundo. Oh, my God!
organizamos a cozinha, mano. Tá um brinco. E agora, mano, vamos separar aqui os trinks que a gente comprou, vai estar tudo certinho, né? Ó, dois queijos, presunto, frango desfiado, picado de tomate. Só isso aqui deu R$110. 110 conto. Como, meu Deus? Uma palhaçada e falta de vergonha. Culpa do governo, né? É culpa do governo, eu sei que é, mano. Gente, vocês não vão acreditar. Nós comprou tudo e esquecemos da forma. Como é que vão fazer o negócio? Mano, que burrice, velho. Como é que a gente compra tudo e esquece a merda da... Forma. Vamos lá comprar a mirra dessa forma, né? Partiu, esse vídeo vai dar uns 60 minutos mais. Vai dar uma hora tentando fazer a lasanha. Isso a gente não queimar ela no final, né? Como é que a gente vai fazer lasanha sem forma? Meu Deus do céu, mano. Partiu então comprar lá essa forma, porque senão não é hoje que a gente faz essa lasanha gostosa, suprema. Deliciosa. Deliciosa. A melhor lasanha do mundo. Desde o universo. Coloca gasolina agora, ó. Aí o que acontece? Nós temos R$110 pra comprar o material e não tem dinheiro pra colocar gasolina, né? Isso é uma palhaçada. É uma palhaçada, eu vou ver. Olha só. Eita, eita, encostou meu coração. Doeu, ai, é meu coração, ai, é meu coração. Vai dar certo, vai dar certo. Mas também é do jeito que tu está assim. Não, foi mal, mas porra, ai, meu coração aqui, mano. Ah, vai dar certo. Nome de Pai, Filho e Espírito Santo, amém. Pronto, deu certo, só uma reuniãozinha. Só uma reuniãozinha de R$300 pra tirar depois, mas tá até de boa. Chegamos aqui, mano, provavelmente nessa loja a gente vai encontrar esse trenzinho pra fazer a lasanha. Vamos ver se nós acha, né? Aqui, mano, as opções de vasilha pra fazer a... Essa aqui é pra bolo, né, não? Não, essa aqui é pra bolo. Não, pra lasanha é de vidro, mano. A minha prima fez em de vidro. Aquela tem que ser aquela de vidro pra lasanha. Ixi, então é mais caro. Ali, eu acho que deve ter pra cá. Vamos ver. A Jessie vai ligar pra mãe dela pra perguntar se dá pra fazer na outra ou se é só... Cara, o rolê pra fazer uma lasanha. Tudo isso pra fazer uma lasanha. E eu gaguejei pra caramba, mas o que eu quis dizer é o seguinte... Nós estamos gaguejando muito. Ela vai ligar pra saber se dá pra fazer nessa daqui ou se for, ou se é só na de vidro. Lasanha se faz aí tigela de vidro ou essas formas quadradas? A de vidro é melhor? É, que dá pra fazer. Então tá. Caraca, mano, chama, tá aqui, olha. Foi numa dessa que a minha prima fez. Essa que é a tigela de lasanha, mano, deixa eu ver se tem. Eu nunca tenho. Era cara, né? R$70, tá vendo? É caro. 70, ó, acertei, tá, velho. Poxa, mano, olha o valor. Olha o rolê pra fazer uma lasanha. Deus é mais. Mas vai dar pra fazer a lasanha aqui dentro, olha. Vai sobrar pra tua mãe, pro parente, pro pai, pro papagaio, pro cachorro. Vai dar pra todo mundo essa lasanha. Vai caber, mano, vai ter que caber. Se Deus quiser, agora não falta mais nada. Em nome de Jesus, né, gente? Amém, sim. Já compramos tudo. Tempero, tigela, só falta... Tigela. Não é tigela, não? Não. Panela. Tigela. Não. É tigela. Vasilha. É tigela, mano, que é de vidro. Tigela é outra coisa. Tigela pra lá fazer lasanha melhor do mundo. E agora, mano, finalmente vamos começar a fazer essa lasanha. Finalmente. Parece que não acaba nunca esse vídeo, mano. A gente vai fazer e acontece alguma coisa. E mas... agora vamos fazer. Vamos acender o fogarelho aqui. Eita, desgraça. Cadê o azeite? Panela, um fio de azeite. Pronto, mano, agora é só mexer aqui pra sempre, até o frango ficar bem de boinha, porque esse frango aqui, mano, ele já é pré-cozido, entendeu? Então é só mexer mesmo e botar os temperinhos. Então é isso, vou meter mais. Mano, o que acontece, velho? Eu esqueci de colocar a merda do... Meu nome, Dini? Ah, esqueci de colocar o alho, mano, então a gente vai ter que fazer aqui. Eu vou descascar aqui, porque eu vou precisar dele também pra fazer o outro molho. Então eu vou descascar logo o alho. Vou que o alho já mexe aí dentro e pronto. Mas... É, vou meter aqui dentro mesmo, não vou do ódio. E só mexer. E ela vai usar também pra fazer o molho branco, né, mano? Isso. Já tem 3 dentinhos de alho, né, mano? Só que ela vai tacar mais alho, porque vai usar tudo, né? Porque eu gosto muito de alho, gente. Eu gosto muito. Olha aí, mano, como ficou bem trituradinho. Aí sim, caraca, velho. Mexer tudo até o franguinho ficar bem douradinho. Tu temperou já ou não? Já coloquei. O sal tem que colocar sal e... Então falta temperar então, mano. Mano, o que acontece? Agora vamos só colocar um pouquinho de colorau, né? Colorau. Isso aqui é colorau, é? Eu não colorau, sei, é tempero. É cominho. Tu viu no YouTube como é que faz? Mano, coloca um pouquinho de cominho também. Só um pouquinho. Ah.
que mais? Beleza. E sal, cadê o sal? Mexe. Só um pouquinho de sal, vai mexendo aí. Vral. Mais um pouquinho, pra ficar bem temperadinho. Pronto, acho que tá bom, né? Acho que tá bom. Tá bom, tá perfeito. Tá ok, então. Hey kid, don't ever let them get inside your head. O franguinho já tá bem cozidinho, mano. Agora eu vou cortar cheiro verde e salsinha pra tacar dentro também, entendeu? E eu tô aqui cortando tomate. Ela tá cortando tomate pra fazer o molho de tomate pra tacar dentro do frango depois, viu? Pronto, mano. Salsinha já aqui dentro, olha. Tá verdinho. E olha. E eu peguei essa panela aqui pra deixar logo o macarrão amolecendo. Porque tem que pegar esse macarrão aqui, ó. Vai ter que deixar amolecendo lá pra poder colocar, entendeu? Eu achei que não ia precisar fazer isso, mas eu não sabia, porque o jeito que eu sei é o outro, não é? Então é só botar na massa. Agora só acender aí, bota aqui. Tem que esperar ferver pra poder tacar o macarrão. Vou deixar ferver um pouco aí. O franguinho já tá pronto, mano. Tá aqui no grau já, com a salsinha, com cheiro verde. Bem gostoso, já provei. Agora ela vai fazer aqui o molho, que é com esse tomate. Vai pegar um monte de trem misturar aqui. Vai pegar molho também aqui pra tacar junto. Enfim, vai fazer o molho pra gente misturar com o frango e pronto. Essa aqui vai ser a primeira etapa do frango. E agora, mano, já tá refogadinho, agora vai tacar o extrato de tomate. E agora é o frango, tá, ali. E agora já é o frango, né? Vamos meter marcha no frango. Pera, eu acho que tem que colocar água primeiro, eu tô sentindo no YouTube. Agora, mano, vamos colocar o franguinho, né? Misturar e depois eu colocar água. Vou colocar um pouquinho de água agora. Vou colocar um copinho d'água, né? Só pra o frango não ficar muito duro, pra ele ficar bem molinho. Vamos deixar ali. Agora é só mexer e colocar mais coisas. Agora vamos só mexer. Deixar mexendo mais um pouquinho aqui. Tá terminando de amolecer essa parte da ponta que tava dura. Aí aqui, olha, o franguinho já tá aqui, ó. Só cozinhando um pouquinho mais, entendeu? E é isso, mano. Queimou um pouquinho, queimou. Mas a gente não pegou essa parte queimada aqui, não, né? Porque senão não queimar nada, né, não, né? O macarrão já tá pronto, mano. Já desliguei o fogo. Agora eu vou ter que escoar ele, né? Esperar estremar um pouco pra poder escoar e deixar o macarrão já organizadinho pra montagem da lasanha. O franguinho também aqui já tá pronto, né? Já tá quase pronto. Tá quase, né? Tá no fogo baixo aqui, tá quase pronto também. E o tutorial ali cantando, porque nós não é profissional, não. Nós faz do meu jeito, mas tem muita coisa que eu não lembro. Então a gente vai ter que aprender algumas coisinhas ali também, entendeu? E é isso. O Apolo aqui dormindo pra sempre, né, Apolo? Vai dormindo aí, filho de rapaz. O que tu acha disso? Ai! O franguinho tá aí, mano. Agora a Jeffy vai pra lá pra ver se tá bom, né? Bora ver aí como é que tá. Tá bom? Tá gordo de frango? Deixa eu provar agora. Ele tá aqui, ó, experimentando. Vê se tá bom ele. Bora ver. Ele tá no fogo. Tá bom, mano. Tá bom? Tá bom? Deixa eu ver de novo. Tu acha que precisa mais de alguma coisa? De sal ou de algum tempero? Caraca, tá muito bom. Meu Deus, que é isso? Tá bom demais. Agora ele vai colocar aqui o macarrão lá, ó. É, esse macarrão aqui, mano. Tu viu, tá pronto já? Ele? Tá bem molinho. Eita, toma ali o teu. Eita, bagaceira. Tira tudo e queima o dedo. Burro muito, caralho. Ihu. Agora, mano, eu vou pegar esse macarrão aqui, ó, que é pra colocar em cima da lasanha. Vou separar aqui, ó, pra ele não grudar. Já vou separando aqui certinho. Deixar o bichinho esticadinho, porque se não se deixar aqui muito tempo, ele gruda, mano, os macarrões. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when... Gente, agora eu vou fazer aqui um molho branco, que começa com a manteiga, alho. Aí depois coloca leite, farinha. É uma mistura bem doida, mas a mulher que ensinou lá, a mulher do YouTube, então eu vou fazer que nem ela. E ela disse que é bem fácil, bem rápido, então vamos ver. E eu tô trocando aqui o frango de vasilha, mano, adivinha por quê? Porque tá queimadinho. De novo, né? Outra panela queimada. Tinha que ser, eu me ligo. Vai dar certo, né? É. Leitinho pra colocar no molho rosé, mano. Já misturou ali o alho, aí mexe até ficar duro, né? Foi manteiga, alho e um pouquinho de trigo. E agora colocou leite, aí vai ficar mexendo. Até ficar uma papinha grossa, mano. Que essa papinha vai ficar entre a lasanha, pra poder dar uma cremosidade, né? Isso. Fica cremosinho, bem gostoso. Aprendendo a fazer o molho branco aqui na TV, né? Tem que ficar bem igual uma papinha, gente. Bora ver como tá o dela. Tá quase, mano. Olha, tá quase. Olha aí. Vou jogar pra cima pra eles verem se tá... Tá quase, mano. Tá quase. Quem disse que não se aprende nada com o YouTube, hein? Quem foi que disse? Mano, agora vamos pra montagem do trem, né? A primeira... Molho branco. A primeira camadazinha aqui é de molho branco. Eu não sei se esse molho branco ficou bom. Tipo, eu nunca fiz isso, mas... Você tá bom, em nome de Jesus. Mostra mais ele, olha. Isso é o quê? Não, mais um pouquinho de molho branco. Tá aqui. Mais, né? Não, mas tá bom. Molho
molho branco aqui, mano. Aí agora a gente vem com macarrão. Aí agora, mano, a gente vem tacar o frango em cima. Meu Deus do céu. Sangue de Jesus sem poder. Onde que tá? Tá gravando! Gente, eu vou mostrar pra vocês mais de perto. Pra vocês verem, né? Como é que tá ficando a camada do trem. Olha só, gente, isso aqui, ó. A massa, aí tem o molho branco aqui embaixo, tá vendo? Tá indo, gente. Olha que linda que ela tá. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Essa lasanha tá bonita? Não tá. Tá igual nossa cara? Tá igual nossa cara. Ei, mas é o que tem. Foi o que deu pra fazer, né? Tá igual um monstro do pântano, mas tá bom. Eu espero que pelo menos fique saboroso e gostoso, né, mano? Ô, dá um desconto aí pra nossa primeira lasanha, mano. Dá um desconto aí. Lasanha pronta, mano. Agora a gente vai só dar um grau aqui na faxina dela pra gente poder levar lá pra casa da mãe dela pra esquentar no forno dela, né? É, velho, aqui a regra é clara, né? Lavou, sujou, lavou. Sujou, lavou, ó, bem bonitinho. Eu ia falar lavou, sujou, mano, que merda. Pra não deixar nada sujo aqui, ó. Muito bom, tudo. Senhorita, tá aí. Deu me livre. Fazendo os outros empregados aqui, não dá não. Terminamos, mano, agora a gente arrumou tudo, tudo limpinho, agora vamos agora pra vamos dela. Agora vamos pra casa da minha mãe e esquentar não, assar. Assar, mano, vamos assar no forno dela. Vamos pegar o forno da mãe dela emprestado pra gente assar essa belíssima lasanha que a gente fez. E agora vamos ir pra outra cidade, porque minha mãe não mora aqui, ela isso, mora em outra cidade. Ela mora lá no Ocidental, então tipo, velho, vai ser uma distância pra gente ir pra lá, mano. Chegamos aqui, mano, na casa da mãe da Jenny. A gente encostou ali no comércio pra comprar mais queijo, ó, pra colocar aqui, bora, ó. Bora colocar agora? Minha mão tá limpa. Vamos colocar logo. Eu quero ver a reação da mãe dela, mano. A reação da mãe dela quando provar isso, se vai tá bom, se vai tá ruim. A Jenny achou a chave, então achou, mano, a chave. Guardada no esconderijo que minha mãe deixou. Chegamos aqui, mano, só que o que acontece? A mãe dela não tá, né, Jenny? A mãe dela não tá em casa, então a gente vai ter que meter o louco aqui e fazer e provar, né? Eu queria pegar a reação da mãe dela, mas infelizmente não deu, né, mano? Não vamos pegar a reação dela, mas vocês vão pegar a nossa reação. Vocês vão provar a nossa reação, ver se ficou bom ou não. Qual é a temperatura? Temperatura. A gente vai ter que pesquisar qual a temperatura, mano. 250, tá bom. 250? Tem que esperar esquentar agora, né? É. Vamos esperar esquentar pra poder... Não tem que temperatura não, é mais pra só pra... pro queijo derreter. E tem que cozinhar também, né? Eu vou deixar no trem, aí eu vou diminuir, né? Pra diminuir. Não queimar. E agora vamos só esperar, né? Na fé, pra não demorar muito, porque nós já tá com fome já, quer comer esse trem. Olha só, mano, quentinho o forno. Agora vamos... é só colocar. Vamos botar dentro agora esse trem. Vamos colocar aqui agora. E pronto, nossa lasaninha vai estar... O vidro não vai quebrar? Se quebrar, não. Não, não vai, não. Não, não pode brincar com a sorte, mano. Até agora só queimou duas vezes o frango. Não pode dar mais nada errado. Oh, my God. Se queimar a lasanha, o que, é que nós faz? Acabou o vídeo. Vamos ter que ir pra padaria comer... pão de queijo com café. Atualização, vamos ver como é que tá o trem aqui. Vixe, eu acho que nem começou ainda. Na fé de Deus, vai no teu tempo, vai no teu tempo. Uma eternidade depois. E agora eu acho que está pronto, mano. Ih, tia, tá suculenta. Deixa eu desligar aqui. Eita, meu Deus do céu. Aqui na mesa, na mesa, na mesa. Não, mas vai queimar aí. Na mesa? Na mesa, porque tá... Ai, conseguimos. Eita. Ih, meu Deus.
Graças a Deus, nada de ruim mais pode acontecer, mano. Uma coquinha geladinha, coquinha geladinha, com biscoitão. Olha como ficou essa lasanha, mano. Tá doido, tá muito bom isso aqui, velho. Chega só de olhar, dá pra comer com os olhos, já. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank. Agora é a hora de cortar, gente. É a hora da verdade, bebê. Se ficou bom ou não, ó. Qualquer coisa, nós somos uma cobaia, né? Somos uma cobaia, vamos provar aqui. Minha mãe tá chegando já. Ela vai provar também, né? Vamos pegar a reação dela. Ver se ela vai gostar da nossa lasanha, latuela, lababuê. Tem que ter uma coquinha com lasanha, já que não tem arroz, tem a coquinha, o veneno, né? E aí, tá bom? Poxa, tá muito bom, velho. Olha essa lasanha, mano. A gente acertou, velho. Apesar de ter queimado duas vezes. Mano, tá muito bom. Tá uma delícia, tchutchuquinha. Aprovado, viu? Aprovadíssimo. Terminamos de comer, mano. Aqui eu limpei, lambei o prato. Todos os negócios que nós já fez de comida, esse foi o melhor. Não foi tem, o melhor. Não disparado, esse aqui foi o melhor, mano. Esse aqui. Que viagem é essa, velho? A mãe chegou. Chegou a mãe da tá, poxa, olha a pose da mulher, mano. Vamos provar nossa lasanha hoje, hein? A gente fez uma lasanha. Vai Masterchef, pra criticar mesmo. Se tiver ruim, pode falar, viu? Vou deixar. Tchufi-tchuf. A uma tá bonita. Saca, não, vai não. É o que, moço? A mesma coisa, né? Só faltou. Super, é o quê? Superou a sua. É o que, moço? Superou. Superou a sua. É nóis, toquei. A nossa melhor. É hora da verdade. Maria Braga. Tá com gosto de lasanha? Okay. Vai saber de vai dar mesmo. Ficou tão boa que vai dar até pro vizinho. Muito bom, é isso aí. Tchau, tchau pra vocês. Tchau, falou. Nada. A lasanha deu bom a lasanha. Ei, tá gravada a Maria. Olha lá, ela com a bacinha dela, olha. Feliz da vida, vai comer lasanha pra sempre lá. Finalizamos o vídeo, mano. Graças a Deus, a gente mostrou a reação de todo mundo. Pegamos um pouquinho pra nós, ó. A gente tem que roubar também pra nós, mano. Pra ela, mas pra mim, mano. Deu o resto de deixar lá com a mãe dela pra eles provar, pra dar pra irmã dela, né? Dá pros vizinhos. Dá pro cachorro, dá pro gato. Mas é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi muito diferente, muito aleatório também. Como todos os vídeos que eu tenho no canal, né? Deixa o like se vocês gostaram do vídeo. Se inscreva aqui no canal, tá bom? Comenta a ideia de vídeo pra gente tá fazendo também, que a gente, vai estar fazendo pra vocês. Travemos isso aí. Eita, Glória! E aí, estamos juntos? Beijão.